Batalha Sobrenatural. Pessoal, beleza? Não é mais uma madrugada, mas vai ser mais uma madrugada, ok? Porque eu estou vindo aqui para fazer essa prévia aqui para vocês, até mesmo eu dar uma olhada aqui no local, certo, pessoal? Porque eu não conheço aqui o lugar, certo? Então o que acontece? Corre risco de ter poço, privado, algo do tipo, assim, uma fossa, certo? Onde eu possa, no período da madrugada, da noite, tá errando e pisando, até coisas que são camufladas, buracos, algo do tipo, certo? Então, o que eu faço, pessoal? Tô vindo aqui durante o dia agora, dando uma olhadinha rápida aqui. Eu acredito que eu não vou nem entrar no local, certo? Ou agora, nesse momento, só para dar uma olhada mesmo em volta, caso eu precise estar saindo com emergência ou algo do tipo, não acertar um buraco aí, ou poço ou algo do tipo, certo, pessoal? E cair ali, ter um problema maior, tá? Aqui, o local, certo? Há muito tempo atrás foi uma boate, uma casa noturna, certo? Aonde, pessoal, aqui aconteceram coisas complicadas, horríveis, né? Que infelizmente, em relação aos abortos, algo do tipo, havia sim como eu posso dizer aqui, tô tentando uma palavra para vocês. Um certo relacionamento bruxo, certo? Uma certa bruxaria sendo usado os fetos ali de aborto, tá? E então eu acredito que o local tenha uma presença muito forte, tá? Eu tô fazendo aqui agora, solta torrando aqui, pessoal. Eu tô fazendo essa prévia aqui para vocês para continuar esse vídeo no período da noite. Lembrando que eu tenho a autorização do dono aqui do local, certo? Então é isso, eu vou estar caindo para dentro no período da noite. Só que eu vou dar uma olhadinha em volta, pessoal. O mato tá muito alto. Cara, isso aqui tá muito alto. Olhando aqui, não aparenta, certo? Porque eu estou aqui nessa parte de cima, onde havia uma piscina aqui, ó. Ok? Para vocês terem uma ideia, ó, como é que tá isso aqui. Tá bem alto o mato, certo? Então eu não sei o que eu posso estar encontrando aqui, cara. É um risco grande de cobras, algo do tipo. Talvez aqui seja a melhor parte, ó. Certo? Mas olha como é que tá, ó. Eu não sei como que é ali, ó. Eu só sei que o local é esse. E aparenta ter uma entrada ali. Eu não sei se eu vou achar vestígios de algo, coisa do tipo, certo? Mas eu acredito que aqui seja a melhor parte para eu estar entrando aqui no local. E eu vou estar caindo para dentro agora. Vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Opa! Aí eu falo. Tinha alguma coisa aqui, eu não sei o que que foi. Certo, tem muitos carrapichos aqui, pessoal. Vai grudar tudo na roupa. Tô tentando abrir um pouco aqui, ó.
Rapaz, o negócio já fez. Que aqui eu não mato. Ixi. Olha aí só, eu falo pra vocês, cara. Tem restos de animais aqui. Infelizmente, é uma passagem. Garrafas daquele tempo. É uma passagem que não é legal, tá, pessoal? Porque a gente não sabe que bicho pode estar aqui. Certo? Não sei se aqui seria a melhor parte, mas eu já tô bem próximo aqui. Cara, não é legal, não é legal, não é legal. O sentimento que eu tô tendo aqui não é legal, mesmo durante o dia. A noite, então, ferrou. Algo se movimentou aqui nesse mato. Foi uma passagem muito... E olha isso, ó. Rapaz. Possa ser, pessoal, que mesmo durante o dia... Certo? Algo já está sentindo a minha presença aqui, tá? E eu vou ser sincero, cara, olha isso, ó, não é fácil. Cara, não é legal, mas eu vou tentar entortar um pouco o mato aqui, ó, para que isso me facilite no período da noite, que eu acredito que não vai facilitar nada, mas é muito mato, pessoal. Cara, eu não sei como que eu faço aqui, ó. Ah, já tem uma entrada logo aqui, ó. Certo? Tentar deixar um pouco mais livre. Eu não sei se vai achar vestígios aí, pessoal. Eu não ia entrar, mas eu vou acabar entrando aqui agora. Eu queria deixar isso aqui pro período da noite. Mas também ver se tem algum vestígio, algo do tipo aqui. Ah, tem algo ali, hein, pessoal. Tá? Tem um cheiro diferenciado aqui. Tem uma sombrinha aqui no local. Guarda-chuva, sei lá. Nossa, sofá. Não sei se essa árvore aqui é de espinho, cara. Olha isso, vai segurando aqui as coisas, ó. Certo? Deixa eu fazer isso aqui, ó. E fica mais fácil, cara. Aqui já tá mais limpo para eu ter para vocês terem um ângulo aqui de como que é o local, certo? Acabei ficando coçando todo. É bem alto aqui, hein, ó. Bem alto, só mato. E aqui é uma mata, pessoal. Cara, olha aquilo, que louco. Existe aqui ainda um sofá, certo? Até mesmo restos de algumas coisas, certo? E realmente, olha isso, para vocês terem uma ideia, ó. Sal, os potes, esse pote, esses pregos aqui, ó, que com certeza são usados em rituais, certo? São fincados. Talvez essa escada aqui seja de quando isso aqui foi desativado e demolido nessa forma, ok? Bom, é o que eu posso estar mostrando para vocês aqui no momento. Ok? Olha o... Bom, pessoal, houve aqui um corte porque a câmera veio a desligar nesse momento, certo? Houve um corte brusco aqui. Eu tava olhando, ela, puf, ela apagou. Com certeza, a energia do local. Minha cabeça doendo bastante aqui, certo? Eu vou estar finalizando aqui. Olha isso, eu comecei a me arrepiar aqui, ó, pessoal. Tá vendo? Durante o dia, ó. Você imagina aqui no período da noite. Agora eu vou de olho aqui no visorzinho aqui, porque se ela der alguma coisa de novo. Mas infelizmente ela travou, certo? Existem coisas aqui. O local é extremamente pesado. Como eu tava explicando para vocês, eu não sei, eu só vi aqui rápido aqui. Mas o local era onde faziam um aborto. Colocavam dentro dos vidros. E tinha essa comunicação com o lado obscuro e maligno. Entre uma bruxaria e coisas satânicas, certo? É isso, pessoal.
Eu vou estar saindo aqui agora e finalizando esse aqui agora para fazer o retorno no período da noite, cara. Não é fácil. Olha isso, ó. Não é fácil, tá? Mas vou estar saindo aqui agora. Cara, eu vou falar para vocês, cara. Minha cabeça doendo, corpo mole do local, certo? E é isso. Até a noite. O lugar promete, com certeza, pessoal. Fala, pessoal, beleza? Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com memória sobrenatural. Bom, pessoal, estou aqui em frente ao local, certo? Dando a continuidade agora no período da noite. Repetindo, eu tenho a autorização de estar gravando aqui no local, certo? E eu vou tentar entrar em comunicação, certo? Aqui nesse local, tá? Um lugar que já está abandonado, mas eu tenho autorização de gravar aqui, ok, pessoal? Vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. E com cuidado aqui, tá, pessoal? Porque agora no período da noite a gente não sabe o que pode encontrar aqui, né? E muito menos coisas, certo? Cara, tem um cheiro forte aqui. Ok? Eu já estou aqui bem próximo à casa. Vou tentar dar uma melhorada aqui. Cara, é difícil, viu, pessoal? Vocês desculpa aí, cara, mas pelo menos vocês entenderam aí como é que é durante o dia. Deixa eu ligar a lanterna de testa aqui também. Acabei esquecendo aqui de ligar a lanterna de testa, certo? Bom, eu peço licença pro local. Até parece que o mato fechou de novo. Tem uns bichos voando, cara. Ai, minha nossa. Bom, é isso aí. Deixa eu dar uma confirmada aqui na câmera. Uma olhada aqui ao chão. Opa. Ah, sim. Os negócios vão enroscando. Fico meio cismado, tá, pessoal? Ok? Então é isso. Eu vou estar trocando agora a lanterna aqui. Para que essa aqui não fique reluzindo. Certo? E eu poder dar uma explicação e começar a interagir com o que há aqui no local. Ok? Essa lanterna aqui deve estar no negócio máximo dela, certo? Bom, então é isso, pessoal. Já estou aqui no local. Eu queria dizer para vocês que o vídeo que vocês assistiram aí no período do dia, certo? Infelizmente, a câmera veio a travar aqui, tá? Essa GoPro tá tendo algumas coisas aqui, mas eu ainda estou usando ela, certo? Vou estar fazendo algumas revisões aí de cartão, algo do tipo aqui, certo? Carregador e tudo mais, ok, pessoal? Porque ela tá dando umas desligadas, igual aconteceu aí no vídeo durante o dia. Eu tinha feito aqui, pessoal, um K2 aqui no local, certo? O aparelho tinha marcado, cara, foi bacana demais o que aconteceu aqui. Infelizmente, quando eu saí, eu fui ver que a câmera tinha travado, certo? Ela tinha travado aqui e eu perdi todo esse momento aqui do local, certo? E eu tive que retornar e dar continuidade aqui. Eu agora não me lembro se eu comentei isso com vocês, certo? Durante o dia, mas eu tô comentando agora, explicando isso pra vocês, certo, cara? A impressão que eu tenho aqui, pessoal, de olhar aqui, é que existe coisas, uns vultos pequenos próximo aqui de mim agora, nesse momento, certo? Então é isso, continuando aqui com a filmagem, eu vou estar mostrando pra vocês. Eu queria dizer, opa! Eu falei, eu tinha visto aqui, ó. Eu tava conversando com vocês, eu vi assim, ó, dessa altura aqui, olha a sombra da minha mão. Eu vi dessa altura, um vulto preto aqui, dessa altura. Cara, foi impressionante. Então eu queria dizer aqui pra vocês, pessoal, que eu fiz um K2 aqui no local, certo?
Isso. Ele já acionou ali, pessoal. Ele já acionou ali, foi impressionante. Vou ver se eu ponho menos luz aqui, certo? Olha isso, olha isso. Parece que ele já deu um toque aqui, pessoal. Olha aqui, ó. Eu vou tirar daqui para não achar que tem alguma coisa ali, certo? Existe algo aqui que possa estar entrando em comunicação comigo nesse momento? Impressionante ou não é, pessoal? Olha isso, ó. Vou me afastar aqui, certo? Opa, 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 opa. Cara, achei que tinha algo já tocando em mim aqui. É impressionante ou não é, pessoal? Você é louco. Eu vou aproveitar nesse momento aqui, tá? Eu vou desligar essa lanterna aqui, deixar só de testa. Pra mim pegar a caneta laser que eu trouxe aqui. Olha o aparelho, pessoal. Olha aqui, ó. Tô pegando a caneta laser, tá? Eu vou tentar usar ela aqui. Assim eu vou apagar a lanterna de testa. Opa, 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 cara do céu. Minha nossa. Olha isso, ó. Olha isso, olha isso, olha isso, olha isso, olha isso, olha isso. É impressionante, pessoal. É impressionante, é impressionante. Vou estar desligando a lanterna. Vou me aproximar aqui do aparelho, certo? Eu vou me aproximar aqui do aparelho. Deixa eu garantir aqui que essa câmera está gravando, certo? Para não perder nada. Olha o aparelho, pessoal. Eu vou apagar aqui a lanterna, certo? Para mim usar a caneta laser aqui no local, certo? Aí ficou tudo escuro aqui, não acho o botãozinho dela. Pronto. Vou tentar algo aqui. Olha o aparelho, cara. Impressionante. Dá uma olhada. Existe algo aqui que possa se aproximar de mim nesse momento? Interaja comigo aqui? Vou acender a lanterna aqui, pessoal, de testa para vocês entenderem onde eu estou, certo? Vou tentar segurar aqui a senha, aí ó, para que vocês entendam. Tô segurando a caneta aqui na mão, certo? E para vocês entendam aqui aonde eu estou, aqui ó. Agora eu vou conferir essa câmera. Sim, está gravando. Vou apagar novamente aqui, certo? Interaja comigo nesse momento que há aqui no local. E olha o aparelho, pessoal, ele não para. Dá uma olhada no aparelho, cara, impressionante. Vocês viram o que aconteceu aqui, cara? Foi impressionante, hein? Certo? Olha aqui, ó. Olha o aparelho, ó. Olha o aparelho.
tá desligando agora a caneta laser, certo? Estou guardando ela aqui. O aparelho tá piscando, mostrando aqui, certo, pessoal? É impressionante. Deixa eu conferir essa câmera aqui. Não posso perder nada. Opa, cara, olha isso, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso, cara. Que é impressionante, minha nossa. Vou tá pegando o aparelho aqui. Eu tô desligando o aparelho aqui, tá, pessoal? Estou desligando o aparelho aqui, ok? Eu tinha notado isso aqui, ó. Chegou. Como eu expliquei pra vocês aqui durante o dia, certo? Sal grosso e outras coisas aqui. O que aconteceu aqui é impressionante. E mantém a energia, pessoal. Mantém a energia aqui do local, com certeza. Cara do céu, olha isso, cara. Dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, é impressionante, cara. É impressionante. É impressionante, cara. É impressionante. Cara, eu tô arrepiado, pessoal. Opa. Existe sim uma energia muito forte aqui, pessoal. E o meu tempo é curto pra tá fazendo a filmagem aqui. Eu tenho autorização, mas o tempo é curto, certo? E eu vou tá finalizando esse vídeo aqui. Foi comprovado a energia aqui no local, certo? É isso, até a próxima com mais um Memória Sobrenatural. We'll be right back.
vida voltando em deserto, somos